Quando a família cresce, o amor da gente cresce junto. E a família de Air Fryers Mondial continua sempre crescendo. Além dos modelos que você já conhece, agora temos a Air Fryer Forno, ideal para porções maiores de uma só vez. E a Air Fryer Dupla, que faz até duas receitas ficarem prontas ao mesmo tempo. Existe um modelo de Air Fryer Mondial perfeito para você. É só escolher. Mondial. A escolha inteligente. E decora. Conheça a Air Fryer Mega Family 8 litros da Mondial. Só ela foi pensada para entregar todos os benefícios da Air Fryer, preparando grandes porções para toda a família. O seu inovador Mega Cesto tem a maior área plana do mercado. Ele é removível, garantindo mais praticidade na hora de tirar os alimentos. Sua capacidade de 8 litros permite preparar grandes porções de uma só vez. Stop. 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 St